Acabamos de chegar do Brasil. Final de semana estávamos na Argentina, onde eu competi o Campeonato Sul-Americano. Fui campeã overall pela terceira vez e agora estou aqui em Las Vegas para competir o primeiro Mr. Olympia, onde a minha categoria, o Wellness, vai estar participando. Espero mais uma vez mostrar um bom trabalho. Me preparo para esse momento há bastante tempo e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tell me I'm forgiven tonight, but nobody can save me. Embalagem descartável, a gente coloca o que é e a quantidade e a data que foi feita, e não tem problema nenhum em passar no aeroporto. Agora, ela tem 50 gramas de aipim e 130 gramas de frango. Então, praticamente tem carboidrato e proteína, né? Então, carboidrato é com a fonte aí boa. Índice glicêmico baixo, que eu vou comer de pré-treino, porque agora eu vou treinar após fazer essa refeição. Kit de suplementação básico, que pra mim, né, no meu ponto de vista, não pode faltar. Com exceção, então só tá faltando pra mim aqui ainda glutamina, que eu acabei esquecendo de trazer. Mas aqui está esse suplemento aqui, Dexadrine. Eu tomo ele todos os dias junto com a segunda refeição. Ele ajuda a queimar gordura e também dá uma sensação de saciedade. Esse suplemento é muito importante. Esse suplemento aqui, o Joint Flex, é um suplemento à base de colágeno tipo 2, que auxilia com as articulações. Então, quando tem dor no joelho, tornozelo, ajuda a recuperar essas articulações e aumentar, né, com isso, o ganho de mobilidade também. Esse aqui é um dos meus queridinhos, que é o Lipodrol. Eu utilizo ele de pré-treino. Então, não importa o horário do dia que eu treine, eu sempre utilizo ele no pré-treino. Aí o BCA, né, é bem conhecido, quase todo mundo utiliza, né, esse suplemento. Ele pode ser usado durante o treino ou em outros horários do dia. Eu costumo encher uma garrafona e vou tomando essa garrafa de água com BCA durante o dia. E o whey, que é o mais conhecido de todos, né, o whey isolado, que é o que eu uso, o que eu mais gosto é de sabor de chocolate. Tomo ele sempre imediatamente após o treino e também durante o dia, se eu não consigo fazer alguma refeição, pelo whey, então por essa proteína que eu substituo a refeição.
vou tomar uma dose de whey, ISO 000, sabor chocolate, que é só pra garantir mesmo que não vou sentir fome. Então esse whey aqui é aquele que eu falei que dá pra substituir por uma refeição quando for o caso. Eu também tomo ele logo após o treino. Então, uma dose, que são 2 scoops, e dos mais ou menos 200 ml de água. E agora eu vou tomar também, de pré-treino, o Dexadrine. Geralmente eu tomo ele de manhã, mas quando eu estava em viagem, eu vou tomar ele agora. Como ele tem bastante cafeína, ele também vai dar uma energia para o treino aqui. Então, 2 cápsulas, que é a quantidade para dar a dosagem recomendada. Agora eu vou também arrumar uma bebida que eu tomo durante o treino. Normalmente as pessoas tomam ou em cápsula ou em pó. Eu gosto dessa aqui em pó, sabor maracujá, que é uma delícia, então facilita também na hora de tomar. Tudo pronto e agora vamos para o treino. Normalmente eu treino um pouco mais cedo, né? Então agora no Brasil já são quase 7 horas da noite. Meu horário de treinar é pelas 11 horas. Então a gente passou por todo esse processo aí de viagem, voo, mas o treino não pode faltar, né? Agora eu vou comer, fazer mais uma refeição, que é a refeição pós-treino, e depois pesagem. Galera, opções de pós-treino pra mim nessa finalização: frango e arroz ou aipim e arroz, e eu vou de aipim e arroz. Beleza? Potinho descartável, então, ó, pra facilitar a vida, né? Um potinho descartável que depois de usar é só descartar. 1 minutinho no micro. Deixa eu mostrar pra vocês o meu freezer, né? A geladeira aqui, ó. Como é que ela está?
e vou contar um pouquinho de como a gente preparou tudo isso aqui, qual foi a logística de todas essas refeições, como a gente pensou e organizou. Então, ó, aqui nós temos, ó, eu trago na bolsinha térmica, né, uma bolsa térmica grande, com essas placas de gelo. Ah, então tem várias dessas placas de gelo aqui, congeladas, né, que mantém a alimentação aí toda refrigerada durante a viagem. É, então, aqui os potinhos, ó, esse vem com arroz e frango e os quadradinhos com aipim e frango. Como que a gente planejou isso e organizou? Seguinte maneira. A gente conta quantas refeições vai por dia, mais ou menos. Já sabe a quantidade de alimento, né, em cada potinho que tem que ter, que vai por refeição, isso já tá tudo pré-estabelecido. Calcula mais ou menos o tanto de frango que tem que fazer, o tanto de aipim, e vai montando as marmitinhas. Então, eu me baseei mais ou menos em 5, 6 refeições por dia, contando então o dia de segunda, que foi quando eu saí da minha cidade, né? Segunda, terça, quarta, até quinta-feira, que é o dia da competição. É, após isso, aí a gente já consegue manter uma alimentação mais saudável, mas fazendo as refeições aqui no hotel mesmo, no mercado, e fazendo a comida aqui no hotel mesmo. Mas para garantir até o dia do campeonato, eu trouxe todas prontas. É, como eu falei, 5 a 6 por dia, então deu uma média aí de 30 marmitas mais ou menos. Beleza? Agora vocês me dão licença que eu vou saborear. Gente, isso não é ruim. Isso é gostoso, isso é delicioso. Não dá pra falar que atleta passa fome, viu? Enfim, que come mal, né? Eu como muito bem. Finalizamos a pesagem, inscrição agora. Então daqui a gente vai pro hotel, vamos descansar um pouco, umas 2-3 horas, e mais à noite a gente vai fazer a parte da pintura, então a mão de tinta. E daí encerramos por hoje todas essas etapas aí da competição, né, que antecedem a competição. Terminamos a maquiagem agora, vou passar mais uma mão de tinta, colocar o biquíni e depois vamos pro evento. Esperar esse momento de entrar.
I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Oh, I want something just like. Saímos do Olímpia agora, com certeza uma felicidade enorme de ter pisado nesse palco, de ter reencontrado pessoas queridas. Toda a preparação, para mim, não tem uma preparação para um campeonato, é como estilo de vida, é isso que eu levo o ano inteiro. Então não foi uma preparação sofrida, muito pelo contrário, quem pôde acompanhar vê que isso é o que eu faço normalmente. Com certeza é uma felicidade enorme estar no palco do Olímpia. Quanto aos resultados, vou deixar o Fábio falar um pouquinho, talvez explicar o que pode ter acontecido, mas só quero dizer para vocês que só perde quem joga, então nós vamos continuar jogando. Então, na verdade, um resumo do resumo, né? Meninas lindas, né? Enfim. Mas o que aconteceu aqui para nós, que deixou um pouquinho complicado, foi o fato de que a Ângela pertence à Federação IFBB, né? Assim como outras meninas brasileiras que vieram para cá também. E a caminho daqui nós soubemos que houve uma briga entre federações, a NPC, né? E a IFBB, então o evento acabou sendo assumido por uma outra federação que nem tinha categoria Wellness, então hoje foi a primeira vez que a NPC arbitrou, tanto que a categoria foi unificada, não teve divisão de alturas, então nós tivemos todas as meninas brasileiras, de outros lugares, aqui também, enfim. Então isso complica um pouquinho no critério de avaliação, porque nem nós sabemos quais são as regras para essa federação, né? Mas de qualquer forma, como disse a Ângela, né, só perde quem tá jogando, só ganha quem tá jogando também. Quem tá no jogo, né? E a gente fala sempre, e não é nenhum discurso que possa parecer alguma coisa, humildade demais, não. A gente faz isso porque a gente gosta. A Ângela está competindo há 5 anos. Obviamente que se a gente for pensar assim, em FBB a gente desconsidera o resultado, mas não. É mais um aprendizado. Ela contou que ela, hoje talvez foi uma das primeiras vezes que vocês ficaram no backstage, conversaram bastante, as meninas brasileiras interagiram, então essa união também é muito bacana, aproxima as meninas, ajuda a crescer o esporte e de qualquer forma, independente da federação, independente da colocação da Ângela, bacana, a gente faz pelo crescimento do esporte. Então eu como treinador que estava assistindo a Ângela no palco, ela estava linda, com biquíni lindo, a pintura em dia, o cabelo bonito, as poses perfeitas, enfim. Mas sempre há o que melhorar. Então a partir daqui a gente também conversa de novo para o próximo campeonato, que já tem data, né? Que é o Mundial final do ano, da FBB, pelo menos está no calendário. E é para lá que a gente se prepara sempre, né? Enquanto ela não tiver um baby, então acho que ela vai continuar competindo, porque essa aqui nasceu para isso, né? No demais, eu também deixo aqui meu respeito a todas as atletas, os seus treinadores, porque todos vêm com o mesmo objetivo, que é levar o troféu, ser campeão. Então, que vença sempre o melhor. E para mim, os parabéns para a Ângela, os parabéns para a campeã, acho que foi a Aline, que é do Rio de Janeiro, uma brasileira, né? Então, parabéns para ela e para todas as outras meninas, independente da sua colocação ou não, todas as que subiram no palco são vencedoras. Sim, quero deixar também meu agradecimento, muito obrigada a todas as pessoas que torcem, que acompanham, que vão continuar acompanhando, torcendo. E os parabéns para todas as atletas maravilhosas que estiveram nesse palco aqui, talvez no palco do Olímpia NPC pela última vez, né? Então, foi um campeonato um pouco histórico, não tinha ainda a categoria Wellness, mas agora eu tenho certeza que essa categoria vai deslanchar aí, até porque os gringos gostaram da categoria que a gente percebeu. Bastante, lutou depois de novo, né? Agradecer a Integral Médica, obviamente, por todo o apoio, pelo suporte. Sem Integral seria impossível a gente estar aqui. Lembrando que há menos de uma semana atrás a gente teve o Sul-Americano, onde a Ângela foi
tricampeã, já tô ficando louco já, tricampeã overall. Ela só foi pro Brasil, desfez as malas, né? Trocou as malas e já veio pra cá de novo, então mostra realmente que faz por amor. Eu fiquei um dia mais no Brasil, vim aqui, cheguei de manhã, troquei de roupa no aeroporto e vim direto pra poder ver as minhas atletas biquíni de manhã, que também fizeram um belo trabalho. E a Angela aqui à tarde, estamos todos felizes, com certeza. Beijo, galera. Muito obrigada. Nosso respeito. Os...